Bom, então nós estamos agora no capítulo sobre Platão e Aristóteles, onde eu vou tentar apresentar para vocês os aspectos da perspectiva de Platão e Aristóteles que vão ser fundamentais para o desenvolvimento das futuras aulas e, mais especificamente, para o desenvolvimento de uma perspectiva de justiça mais inclusiva. Né? Por que o retorno agora a Platão e Aristóteles? Né? A ideia fundamental é que a questão o modo como a filosofia, a questão da ética foi colocada durante a modernidade, ela gerou um impasse da relação entre os meus desejos e os desejos de outros indivíduos, ou por que eu deveria, muitas vezes, contrariando meus próprios desejos, assumir uma atitude que leve em consideração o desejo de outros indivíduos. Esse impasse que gerou a necessidade na modernidade de uma fundamentação da moral que nós tentamos apresentar aqui como tendo sido um projeto fracassado. Dado isso, eu proponho então um retorno a uma perspectiva, a uma concepção de ética não apenas prescritiva, mas uma concepção muito mais ampla, voltada não necessariamente para o que nós devemos fazer, mas para quem nós devemos ser. Ou seja, o tipo de vida que nós consideramos digna de ser vivida. Então, a questão aqui vai ser não mais o como eu devo viver, mas como deve ser, não o que eu devo fazer, né, mas como eu devo viver. Né? É uma vida digna de ser vivida, o que nós vamos chamar também uma vida lograda ou uma vida feliz. Né? E a virtude vai se mostrar dentro dessas perspectivas como algo constitutivo dessa noção de vida lograda, de vida realizada, vida feliz. Né? Então, eu vou começar aqui adotando a perspectiva dos dois autores clássicos que desenvolveram essa perspectiva, a perspectiva da ética das virtudes, né, no período clássico, que é Platão e Aristóteles. Primeiro momento, eu vou passar para vocês aqui um roteiro, né, do que seria o texto que eu elegi para discutir com vocês, que é a República de Platão. Né? A República de Platão é um texto, como outros textos platônicos, à exceção da Carta Sétima, apresentado sobre a forma de diálogo. Ele é composto de 10 livros e, em cada livro, Platão vai desenvolver um diálogo entre Sócrates e interlocutores. Né? Então, no primeiro livro, nós vamos ter uma apresentação de perspectivas de justiça e quais seriam as deficiências dessas perspectivas, né? O que seria inadequado nessas perspectivas. Então, nós vamos ter alguém sempre expondo e Sócrates, representando Platão, né, vai apresentar as lacunas deixadas por essa perspectiva, de tal forma que ele vá sempre, através desse diálogo, construindo uma perspectiva própria. Né? Do livro segundo ao livro quarto, nós vamos tentar, então, construir uma ideia adequada do que seja justiça, compreendida como uma atitude de cidadãos da polis, né? E que possuem o que a gente vai chamar de uma psique tripartida. Uma psique que, na perspectiva de Platão, era composto por três elementos básicos, né? E esses três elementos, eles vão, de alguma forma, coagir o indivíduo, ou coagir o cidadão, melhor dizendo, em uma determinada direção. Né? Do livro quinto ao livro sétimo, nós vamos ter a descrição de como chegar à forma da justiça e a forma do bem. A forma do bem, agora, como aquela que nos propicia a forma da própria justiça. E do livro 8 ao livro 9, nós vamos retomar as atitudes discordantes e apresentar as respostas platônicas. O livro 10º, então, ele estabelece um diálogo com os poetas, mais particularmente um diálogo com Homero. Né? E, a partir daí, nós vamos tentar, dessa estrutura, nós vamos tentar apresentar agora aqui nessa exposição as principais teses dos interlocutores de Platão e as principais respostas ou teses defendidas pelo Platão, pelo próprio Platão. Né? O dilema em questão é como nós provamos que a vida humana racional tem um telos, né? E como esse telos é algo que nos permite realizar plenamente a virtude na polis, né? Ou
defender ou garantir uma polis justa, né? O projeto de uma cidade justa era um projeto bastante caro a Platão, né? É um projeto que o levou, inclusive, a Siracusa para tentar, quando convidado, né, desenvolver ali um estado perfeito, né? Um estado de acordo com aquilo que ele considerava sendo os princípios apresentados na República Platônica, né? Bom, isso feito, nós vamos passar então à perspectiva de Aristóteles, vamos tentar destacar os elementos de semelhança da perspectiva aristotélica e da perspectiva platônica e, em seguida, os elementos discordantes e, mais uma vez, um panorama da própria Ética Nicômacos, que é o texto que nós vamos analisar aqui, né? Então, vamos tentar resumir quais são as principais teses apresentadas pelos antagonistas de Platão. Né? A primeira delas eu vou chamar de relativismo moral, ou seja, é a ideia de que a bondade e a justiça são relativas aos costumes de uma sociedade e aos interesses de alguns cidadãos, sobretudo os cidadãos mais fortes. Né? E com isso nós então poderíamos dizer que nós não podemos falar de uma justiça, mas nós podemos falar apenas do que parece justo a determinados cidadãos, a determinados seres, né? Com isso, nós temos uma recusa de uma concepção atemporal e impessoal de justiça, né? A segunda tese é a tese de que a ação racional, ela está baseada simplesmente no cálculo racional de meios para alcançar determinados fins. Nós vimos isso na razão instrumental, tanto de Habermas quanto de Kant, né? Mas a ideia já é apresentada aqui em Platão, né? A ideia de uma racionalidade que seja meramente instrumental, ou seja, que nos orienta para alcançar com o menor custo ou numa relação custo-benefício com os maiores benefícios a satisfação dos nossos desejos e os fins propostos por cada cidadão, né? Essa razão, ela expressa uma tecnia, uma habilidade, um conjunto de habilidades, né, disponíveis aos interesses de um indivíduo, né, disponíveis para a satisfação dos interesses de um indivíduo. Né. E a terceira tese, apresentada por seus interlocutores, é a de que os seres humanos, eles visam não o bem, não a justiça, mas eles visam o poder. Né? Então, diante dessas três teses, Platão vai desenvolver toda a sua argumentação na República, né? Tentando refutar e tentando apresentar um novo conceito de justiça. Né? Bom, é interessante a gente lembrar que essas três teses, elas foram colocadas na Antiguidade por sofistas, mas elas possuem uma total contemporaneidade, né? Elas poderiam estar escritas em qualquer jornal ou na fala de qualquer político que nós eventualmente encontrássemos na televisão, no rádio ou nas atuais mídias sociais, né? Então, isso mostra, no meu entender, a relevância do texto platônico, né? Apesar de ter sido escrito há muitos séculos, as questões que ele tenta refutar são ainda as questões que nós tentamos refutar hoje em dia, né? Bom, então eu dividi as teses platônicas em basicamente 8 teses, e a primeira delas é a que a virtude e o bem podem ser conhecidos através das ações de uma pessoa boa, né? E que é aquela que vive de acordo com a virtude. Aqueles que conhecem o bem são efetivamente bons. Existe, portanto, uma objetividade no bem e uma ligação entre o saber o bem e o agir conforme o bem. Ou seja, isso é muito importante justamente para a gente tentar responder aquelas questões que nós vimos nos capítulos anteriores, né? Não haveria para Platão a possibilidade de alguém saber o que era o bem e não agir conforme o bem. Todas as vezes que nós estivéssemos diante de uma pessoa que não age conforme o bem, nós teríamos que dizer que essa pessoa desconhece o próprio bem, né? Ela ignora o bem. Né? E o importante dessa tese é a proposição de que o bem é algo objetivo, né? Bom,
Para isso, Platão vai desenvolver a sua segunda tese, que é o conhecimento verdadeiro não é um conhecimento dos casos particulares, mas um conhecimento dos universais, né? É um conhecimento da forma dos próprios conceitos e, portanto, não é um conhecimento pura e exclusivo de ações boas realizadas por cidadãos específicos, mas um conhecimento da própria forma do bem. Esse seria o conhecimento verdadeiro, né? E nós só poderíamos dizer que nós conhecemos efetivamente o bem quando, de alguma forma, de alguma maneira, nós participássemos da essência do bem, né? Nós participássemos, portanto, do conceito não particular de bem, mas de uma compreensão universal do que seria o bem. Compartilhada, compreensão essa, por todas as ações que nós, no dia a dia, nas circunstâncias individuais, caracterizamos como boas, né? E isso, lembrando, é um pouco a proposta da perspectiva platônica das essências, né, do mundo das essências, do mundo das formas, onde os indivíduos já teriam, de alguma forma, vivenciado a forma dos próprios conceitos, né? Quer dizer, o caráter universal desses próprios conceitos, e diante dessa experiência primitiva de ter tido acesso a própria forma dos conceitos, ele seria capaz de reconhecer na sua experiência mundana esses mesmos conceitos, né? Esses mesmos, a aplicação desses conceitos, né? Bom, então, vindo agora, partindo agora para a terceira tese é a tese de que a tecnê é uma atividade, uma habilidade a serviço de um bem. Nesse sentido, só domina a tecnê quem compreende aquele fim ao qual ela quer chegar, que é o seu bem. E só compreende bens específicos quem tem acesso ao bem em geral, a própria estrutura do bem, a própria forma do bem, né? Então, nesse sentido, ele estaria respondendo aquela questão de que a racionalidade, né, ela é meramente instrumental e ela visa pura e simplesmente atingir um fim específico. Para Platão, portanto, nós só poderíamos ter uma autêntica habilidade para realizar determinadas ações quando nós tivéssemos acesso ao que é o fim daquela ação, e um acesso, um verdadeiro conhecimento acerca do fim é o conhecimento acerca da forma do bem, né? Bom, a virtude é uma característica do caráter que seria necessária para a realização do próprio bem. Sem a virtude, não haveria racionalidade prática ou teórica, né? E a virtude, né, para que haja virtude na psique individual, é necessário justamente que o indivíduo ele tenha uma educação formada para a virtude, para o desempenho de ações justas, né? Então, para Platão, e essa é mais uma das teses, né, que eu estou enunciando aqui, a educação é uma condição de possibilidade para que nós tenhamos um indivíduo, um ser virtuoso, né? E ele vai fazer uma separação, em função da sua própria história de vida, entre a virtude na psique do cidadão e a virtude realizada dentro da sua polis. Quer dizer, para Platão, toda a sua vivência com o caso de Sócrates, que foi uma pessoa que pregou, né, que defendeu a justiça e que, no entanto, foi condenado à morte pela sociedade do seu tempo, vai fazer com que Platão insista na tese de que é possível ser um homem virtuoso, um ser virtuoso, sem que nós tenhamos uma sociedade, ela própria virtuosa, ela própria justa, né? Então, essa separação entre a justiça ou a virtude no ser humano e a virtude nas sociedades concretas que, de alguma forma, esse indivíduo frequenta, né?
Mas, de qualquer forma, vai ser fundamental para ele que haja uma educação para a constituição de um indivíduo, de um cidadão justo, de um cidadão virtuoso, né? E isso é durante todo o processo da República. Platão vai falar da construção dessas, das diversas virtudes, da construção do caráter de um cidadão da polis e de toda uma dietética que se torna necessário para que se atinja efetivamente, no grau mais elevado, essa harmonia da psique, que é justamente o momento em que o indivíduo consegue realizar a virtude, equilibrando os seus, a sua alma tripartida, né? Bom, e a justiça, finalmente, ela está relacionada à felicidade, ou seja, através do exercício da virtude, através do exercício da justiça, que é a virtude por excelência, né, o indivíduo, ele teria condições de alcançar uma vida realizada. Uma vida realizada é uma vida na qual o indivíduo age de acordo com a virtude, que encontra aquele equilíbrio entre a alma bipartida. E dessa forma, a isso Platão chamaria felicidade. A felicidade, portanto, nada mais seria do que justamente esse equilíbrio alcançado pelo cidadão, equilíbrio esse que vai tornar a própria polis uma estrutura política organizada e justa, né? Então, essas seriam as principais teses platônicas, e agora a gente vai tentar estabelecer um diálogo de Platão com Aristóteles, tomando como ponto de partida a Ética a Nicômacos de Aristóteles, né? Então, primeiro eu vou tentar analisar para vocês as primeiras aproximações entre Platão e Aristóteles, né? A primeira aproximação é justamente uma crítica a uma concepção, não uma concepção relativista de virtude, né? E relativista do que seria o fim da ação humana, né? Ambos defendem, portanto, uma concepção não relativista, tanto com relação à virtude e o bem, quanto com relação ao próprio fim dos seres humanos, né? Bom, em seguida, a Aristóteles vai compartilhar com Platão a ideia de que a virtude é algo constitutivo da própria felicidade e não um meio ou um instrumento para nós alcançarmos a felicidade, né? Então, terceiro ponto de consonância entre Platão e Aristóteles seria a ideia de que o ser virtuoso, né, é uma condição do exercício da própria razão prática e é uma condição para que os indivíduos, eles possam, de alguma forma, alcançar a felicidade, né? Em que pontos, então, Aristóteles divergiria de Platão, né? Então, o primeiro ponto é que Aristóteles recusa a ideia do mundo das essências, de um mundo das ideias, né? E para ele, o conhecimento, eu mencionei anteriormente que o conhecimento verdadeiro para Platão era um conhecimento das essências, das formas. Para Aristóteles, o conhecimento, ele parte sempre do particular para o geral, né? Então, é sempre a partir da experiência particular que nós vamos chegar a um conhecimento sobre as coisas, né? Então, esse seria um dos pontos mais importantes da crítica de Aristóteles a Platão. A primeira, uma recusa do mundo das ideias, e a segunda, a ideia de que o conhecimento tem como método um método de investigação dos particulares para que, a partir daí, nós possamos extrair fórmulas genéricas, e essas fórmulas vão garantir o conhecimento sobre todo o contexto. E não o inverso, que seria em Platão, nós partiríamos de um conhecimento das essências para então chegar a um conhecimento dos seus casos particulares, né, das suas exemplificações no mundo concreto, né? Bom, para Aristóteles, não haveria, portanto, uma virtude ou uma... ou algum conhecimento, né, que se pudesse sobre o bem, que não partisse de uma polis concreta. Então, para Aristóteles, é fundamental que, se nós quiséssemos chegar a algum conhecimento sobre a virtude, nós deveríamos partir de uma investigação sobre a polis, sobre o modo como as ações na polis se realizam,
Né? Então, dessa maneira, para Aristóteles, nós precisaríamos distinguir uma concepção de bem intrínseco e concepções meramente instrumentais de bem. Né? E ele vai distinguir também entre dois tipos de virtudes, as virtudes intelectuais e as virtudes morais, e vai colocar essas duas virtudes como uma condição de possibilidade do exercício da própria virtude. Né? E, ao contrário de Platão, ele vai conceder que é possível conhecer o bem e não agir de acordo com ele. E isso se daria para Aristóteles justamente quando nós tivéssemos virtudes intelectuais, mas, de alguma forma, não dispuséssemos de certas virtudes morais. Isso a gente vai ver mais adiante, o que seria a ausência da virtude moral. Nós vamos ver mais adiante, quando nós formos analisar o que cada livro da Ética Nicômaco vai discutir, mas já adiantando aqui, é quando nós, diante de uma determinada situação, nós agíssemos em excesso ou em falta. Né? Então, nesse caso, vem daí o conceito de fraqueza da vontade. É um momento em que o indivíduo sabe o que é correto fazer, mas não implementa o que é correto, justamente porque é fraco, porque falha, né, no exercício das suas virtudes morais. Né? Bom, para Aristóteles, o ser humano, na medida em que as virtudes elas só se realizam numa polis, um ser humano não poderia ser virtuoso isolado de sua polis. Né? Nós vimos que isso é uma outra tese platônica, a ideia de que nós poderíamos separar o indivíduo virtuoso, o ser virtuoso, o cidadão virtuoso, ainda que a sua própria polis não fosse virtuosa, ainda que nós estivéssemos diante de uma Atenas que condena, por exemplo, Sócrates, né, e não reconhece o valor de todas as suas propostas, né, e, portanto, não reconhece o caminho adequado para se chegar ao bem. Né. Aristóteles discorda dessa tese platônica e ele entende que só podemos falar do homem virtuoso no contexto de uma polis igualmente virtuosa. Né. Bom, o roteiro da Ética Nicômacos. A Ética Nicômacos é também reunida em 10 livros. Né? O primeiro livro, Aristóteles vai discorrer sobre a ideia de bem e a ideia de felicidade. Ele vai fazer um pouco o que Platão fez na República e o que nós vimos que Kant também vai fazer muitos séculos depois na sua fundamentação, que é discorrer acerca do que os homens buscam, né? O que os homens buscam e o que eles consideram como sendo bom. E, a partir daí, Aristóteles vai introduzir a noção de felicidade e ele vai tentar analisar como nós devemos compreender a felicidade. Né? Ele vai colocar essas duas questões e vai resgatá-las no final da sua Ética Nicômacos. Né? O livro 2, ele vai tratar, então, daquilo que nós vamos chamar aqui de excelências ou virtudes morais e as condições de possibilidade de um agir moral. Né? No livro 3, Aristóteles vai colocar a questão da deliberação moral, o que significa deliberar moralmente e quais são os elementos que precisam estar presentes para que nós possamos realizar escolhas morais. Entre os elementos apontados por Aristóteles, vão estar a possibilidade de discernir, de dispor do conhecimento necessário para saber o que conduz ao bem. Né? E depois, todos os outros elementos necessários para orientar a nossa vontade naquela direção. Né? Bom, no livro 3, Aristóteles, então, já começa a falar das excelências das virtudes morais e ele vai apresentar como exemplos de uma virtude moral a coragem e a moderação. Vocês vão ver que eu vou mencionar essas virtudes aqui, mas eu vou dar uma interpretação diversificada posteriormente a isso, ao papel que elas têm na própria obra aristotélica, mas isso eu vou deixar também para depois da apresentação do conteúdo dos diversos livros. Né? Então, no livro 4, ele vai se dedicar a outras excelências morais
que seriam elas a liberalidade, a magnificência, a amabilidade, sinceridade, espirituosidade e assim sucessivamente. Né? O livro quinto, que é um livro que para nós vai ser muito importante, é o livro em que ele apresenta mais uma virtude ou excelência, que é a justiça. E aí, nesse livro, ele vai tentar apresentar a justiça em diversos sentidos. E vai dizer que justiça, em sentido amplo, é sinônimo de virtude. Né? A justiça, em sentido amplo, ela é a justa medida. E a justa medida é justamente o que caracteriza a excelência de uma ação. Né? Vou tentar deixar um pouco mais claro. Né? Todas as vezes que o indivíduo, que o cidadão se vê diante de um determinado contexto, ele teria uma inclinação a agir de uma determinada forma. Né? E essa fórmula, ela pode, de alguma maneira, dizer respeito a uma ação que erra por falta ou a uma ação que erra por excesso. E todas as vezes que o indivíduo tivesse uma inclinação a agir ponderando vários aspectos, aspectos que dizem respeito às suas próprias características naturais, às características do ambiente no qual ele está, às características da ação propriamente dita, ele tenderia a agir levando em conta todos esses aspectos e equilibrando esses aspectos, ele tenderia a agir de uma forma mediana, né? Uma forma ponderada entre o excesso e a falta. A forma que seria a forma ideal de ação para aquele cidadão naquele contexto específico. Né? Então, a justiça como a justa medida é aquilo que caracteriza a própria virtude, né? Ou a própria excelência moral. Né? Depois, deixando então, a gente vai voltar a esse sentido amplo de justiça, porque é o sentido que vai nos interessar, mas ele entende também que há formas de entender justiça em sentido estrito. E essas formas são correlatos da justiça como uma exemplificação de uma virtude ou de uma excelência moral, da mesma maneira como ele fez com a coragem, a moderação. Né? E dessa maneira ele vai elencar três acepções de justiça. Uma justiça legal, que é justamente aquela que diz respeito à adequação de uma ação a uma legislação de um Estado. Né? A justiça distributiva, que diz respeito à distribuição adequada, à distribuição apropriada de bens de uma determinada sociedade, de uma determinada polis, e a justiça corretiva, que é a justiça que tentaria colocar em equilíbrio novamente ações que, de alguma forma, infringiram padrões de justiça. Ou seja, a justiça corretiva, ela tenderia a restabelecer uma situação de equilíbrio, de justa medida social. Né? Bom, dadas essas três acepções, né, então Aristóteles parte no livro sexto para as chamadas virtudes intelectuais ou excelências intelectuais. A excelência intelectual, ela é o discernimento que é necessário para a ação moral. Então, na verdade, Aristóteles vai tentar colocar as virtudes da racionalidade como sendo condição de possibilidade de um bom exercício de uma ação moral. Né? E no livro sétimo, ele então vai tentar falar das deficiências morais, que são os casos de excesso ou de falta, e no caso de falta, o que ele vai chamar de fraqueza da vontade. Então, o indivíduo agiria, apesar de possuir uma excelência intelectual, apesar de possuir, por exemplo, discernimento sobre o que é o bem num determinado contexto, ele agiria contra aquilo que se supõe adequado sobre o ponto de vista moral todas as vezes que ele não conduzisse adequadamente a sua vontade. Ou seja, quando ele não, a sua inclinação não fosse adequada o suficiente ou justa o suficiente, né, para permitir que o indivíduo haja de acordo com aquilo que ele sabe ser o bem.
e, nesse sentido, o conceito de fraqueza da vontade. Né? Uma vontade que não é capaz de se impor aos desejos mais primitivos do indivíduo. Né? Bom, no livro 8º e 9º, ele vai discorrer sobre a amizade e o amor de si. Né? E, finalmente, no livro 10, ele vai retornar à concepção de bem, de felicidade e de vida contemplativa. Aristóteles vai tentar apresentar, na Ética Nicômacos, três fins que o homem poderia querer atingir. O primeiro deles diz respeito à realização dos seus prazeres individuais. O segundo diz respeito à realização da própria polis, um fim político, a realização da justiça na polis. E o terceiro, que é uma vida contemplativa, que seria aquela vida de acordo com a própria razão. Né? Há diferentes interpretações sobre o que Aristóteles efetivamente consideraria como sendo o fim último dos seres humanos. Né? Há autores que interpretam que, ao colocar esses três fins dessa maneira, Aristóteles pensa num escalonamento de valor desses três fins e consideraria, portanto, a vida contemplativa como a melhor vida, né? E eu particularmente não compartilho dessa interpretação, justamente porque me parece que o fim último do ser humano, para Aristóteles, é o seu pertencimento ao entorno social, o seu pertencimento à polis. Dessa maneira, não faria sentido a gente imaginar que o fim último seria justamente um alinhamento dessa polis. Né? Mas isso não vai ser muito relevante, isso é mais irrelevante aqui para uma questão de interpretação, de exegese do próprio texto de Aristóteles, que não é o meu objetivo aqui. Né? O meu objetivo aqui, ao tratar a perspectiva aristotélica e a perspectiva platônica, né, vai ser justamente tentar apresentar aqui, agora, nesses autores, esse retorno à questão da boa vida, da vida que nós consideramos digna de ser vivida, de forma a tornar a própria pergunta pelo o porquê eu devo agir moralmente como uma pergunta sem sentido. Né? É como se nós tivéssemos que perguntar por que nós queremos nos realizar, por que nós queremos ser pessoas que consideram a sua vida digna de ser vivida, consideram a sua vida como plena. Né? Me parece que isso é uma pergunta que não faz sentido. É uma pessoa que pergunta, mas por que eu quero, e, sobretudo se no caso, como Platão e Aristóteles, nós chamamos a essa realização a felicidade, é como se nós imaginássemos uma pessoa que se pergunta por que eu quero ser feliz, né? Por que eu devo querer ser feliz? Essa pergunta não faz sentido. Ou a pessoa que a faz não entendeu o que é felicidade. Né? Se a felicidade ela é a realização, a minha própria realização, e se a minha própria realização só é possível de acordo com uma realização de vida virtuosa, ou seja, com a implementação de uma vida virtuosa, então não faria mais sentido a gente perguntar por que que nós devemos agir de acordo com as virtudes morais, porque isso significaria dizer que nós não entendemos por que buscar a própria felicidade. Né? Mas, isso dito, eu queria tecer algumas considerações sobre a interpretação que eu estou propondo aqui de Aristóteles. Né? Aristóteles foi interpretado de diferentes formas pelos diversos filósofos da modernidade, contemporâneos, e isso gerou algumas discordâncias interpretativas que eu gostaria de ressaltar aqui. Né? Para muitos intérpretes, Aristóteles, ao nomear algumas virtudes, ao fornecer como exemplo algumas virtudes, ele estaria considerando que aquelas são as virtudes propriamente ditas. Né? De tal forma que nós poderíamos imaginar que as virtudes seriam relativas a uma determinada cultura, a um determinado tempo. Né? Essa perspectiva, ela pode ser endossada
por uma das teses defendidas por Aristóteles, que, como nós vimos, é a de que não existe um indivíduo, não existe um indivíduo virtuoso sem que esse indivíduo virtuoso ele seja um integrante de uma polis, né? Isso fez com que alguns intérpretes supusessem que a perspectiva aristotélica é uma perspectiva segundo a qual as virtudes são definidas socioculturalmente, né? Isso deu origem a o que nós chamamos de corrente comunitarista, que nós não vamos discutir aqui agora, mas cuja principal característica é exatamente entender que as virtudes elas são definidas não em termos de um indivíduo, mas em termos do contexto sociocultural onde elas são exercidas. O que torna, portanto, a unidade mínima da moralidade, não o cidadão, mas a própria polis, né? Essa perspectiva, evidentemente, ela também é reforçada pelo fato de que a própria concepção de indivíduo é uma concepção tardia e que não fazia sentido no período clássico. A concepção que nós temos, e por isso que várias vezes eu troquei aqui o vocabulário, mas assim, sempre incorrendo num certo fracasso, porque eu sempre falava indivíduo, depois eu trocava por cidadão, não existia a ideia de indivíduo, né? O que existia era o cidadão, que nada mais é do que uma peça de um grande construto chamado polis, né? Então, o próprio indivíduo, ele era definido através da sua inserção na polis, né? Bom, eu não vou defender essa interpretação. No momento em que eu endosso a ideia de que virtude em Aristóteles não é um conteúdo específico, mas é uma atitude, é uma inclinação do indivíduo, eu vou considerar que só existe uma virtude e essa virtude é a justa medida, né? A justa medida, ela é relativa a determinadas ações em determinadas circunstâncias, o que nos permite dizer que num determinado contexto a virtude adequada é a coragem, né? Mas isso não faz com que a virtude, a coragem propriamente seja uma virtude, não, é a ação adequada naquele contexto para que eu possa ser dita uma pessoa virtuosa, né? Mas isso faz com que a virtude ela tenha um caráter universal, né? Ela tem um caráter formal que vai perpassar diversos conteúdos e diversos contextos. O que vai fazer também com que a virtude, ela seja, a ação virtuosa, seja uma para cada indivíduo e para cada contexto. Ou seja, se a virtude, se uma a justa medida é algo que diz respeito às características que deve levar em consideração as características próprias a cada cidadão, ou agora, que nós estamos falando nessa releitura de Aristóteles, as características próprias a cada indivíduo e aos contextos específicos de ação, então nós poderíamos imaginar uma situação em que indivíduos diferentes deveriam agir de uma forma diferente para que fossem considerados igualmente virtuosos, né? Então, eu dou para vocês o exemplo da escolha de uma profissão, né? Vamos supor que no livro eu dou o exemplo de uma cantora, né, de Maria Callas, e digo, por exemplo, se eu aspirasse para minha vida ser como Maria Callas, né? Como eu não possuo os dons naturais de Maria Callas, todas as vezes que eu aspirasse como ideal para minha própria, como inerente à minha própria realização enquanto pessoa ser como ela, eu me veria frustrada. Por quê? Porque eu estaria exigindo de mim algo que está muito para além da minha própria natureza, né? Dessa maneira, para que eu pudesse de fato me realizar, eu teria que fazer um correlato dos meus talentos naturais, das minhas aptidões e do modo como eu, com esses talentos, com essas aptidões naturais, eu posso contribuir para a sociedade a qual eu pertenço. E dessa forma, encontrando qual a minha inserção adequada. O que faria com que, diante desse quadro, eu me realizasse enquanto pessoa. E nós podemos imaginar, como eu mencionei aqui para vocês,
que pessoas diferentes, no mesmo contexto, teriam ações virtuosas diferentes. Nós poderíamos imaginar, por exemplo, vamos supor que nós estejamos diante de uma situação em que uma pessoa cai num rio e essa pessoa não sabe nadar e ela começa a se debater. E eu tenho agora está assistindo essa cena, uma pessoa forte que sabe nadar e uma pessoa que não sabe nadar, né? A gente poderia dizer que dessa pessoa que sabe nadar, se espera que ela tenha coragem suficiente para se jogar, se lançar à água e salvar, então, aquela pessoa que está se afogando. Por outro lado, se a pessoa que não sabe nadar realizasse essa mesma ação, nós poderíamos dizer que ela foi imprudente. Por quê? Porque ao não saber nadar, ao não possuir características naturais, né, e talentos naturais que o permitissem ajudar a outra pessoa, e se lançando na água mesmo assim, o que ela estaria fazendo seria colocando em risco tanto a vida dela quanto a vida da outra pessoa, né? Isso, para mim, é bastante caro à perspectiva aristotélica e é exatamente esse elemento que eu gostaria de resgatar. A ideia de que quando nós falamos de moralidade e nós falamos de virtudes morais, nós temos sempre que levar em conta as características particulares de cada indivíduo, né? Porque o que num determinado contexto pode ser uma ação moral adequada para um indivíduo, pode não ser uma ação adequada para outros, né? Então, é o olhar, o retornar o olhar para cada indivíduo enquanto indivíduo, me parece um ponto fundamental desse resgate da perspectiva aristotélica, que, evidentemente, eu não gostaria de chamar aristotélica justamente por reconhecer o fosso que separa um período onde sequer a ideia de indivíduo existia para a contemporaneidade, quando nós estamos, então, discutindo a moralidade e pensando a moralidade como algo que tem como unidade mínima o próprio indivíduo, né? Então, eu queria simplesmente apontar para dois aspectos. O primeiro aspecto é o retorno a essa particularidade dos agentes ao podermos caracterizar ou pensarmos na caracterização de uma ação como moral, como justa ou não, né? E depois também a ideia de que não há mais um fosso entre o que são os meus anseios individuais e o que é a aspiração coletiva, na medida em que eu reconheço que o meu próprio bem só vai ser realizado quando eu conseguir realizar o bem da coletividade a qual eu pertenço. Quando eu percebo que inerente à minha própria concepção de realização, à minha própria concepção de felicidade, está a felicidade do meu entorno, né? Então, esses são elementos, para mim, caros à perspectiva aristotélica e que eu gostaria de resgatar para as nossas discussões futuras. E mais um elemento que diz respeito agora aos intérpretes da perspectiva aristotélica: há uma corrente atual que se diz neo-aristotélica e que se caracteriza justamente com o título que foi dado à aula de hoje, que é a ética das virtudes, né? Os defensores da ética das virtudes vão tentar fazer uma crítica à perspectiva universalista na moralidade e vão tentar, então, retornar a preocupação da moral para o exercício de virtudes e para o estabelecimento de vínculos. É a percepção de que a moralidade não deveria apontar para universais, não deveria apontar para relações de imparcialidade, mas deveria resgatar as parcialidades, os vínculos que nós estabelecemos perante outros indivíduos no nosso entorno social, e mostrar que o bom exercício ou o respeito a esses vínculos e a consideração a esses vínculos é o que faríamos de nós pessoas efetivamente virtuosas, né? A ética da virtude também não vai ser tratada aqui nesse capítulo, mas eu achei importante, de qualquer maneira, elencá-la como uma das principais tentativas de resgate da perspectiva aristotélica.
Então, com isso, eu encerro a apresentação do capítulo e destaco, então, esses elementos que são os fundamentais para nós, que é o retorno à questão da moralidade, não como uma questão do que devo fazer, mas quem eu devo ser, né? E qual a minha forma de contribuir para esse entorno social, para qual a minha forma de me realizar enquanto pessoa, enquanto indivíduo, né? E com isso, então, resgatando o conceito de virtude como o elemento que vai permitir a cada um de nós visar a sua própria justa medida e, através dela, alcançar o que seria a felicidade, né? Então, vocês percebem que, tanto em Platão como Aristóteles, nós temos uma acepção de felicidade distinta da acepção que é contemporaneamente utilizada, né? A felicidade é a realização plena da nossa virtude, né? Quer dizer, é uma vida de acordo com a nossa própria justa medida. Uma vida, portanto, que pode estar exposta ao acaso, pode estar exposta às adversidades, mas nesses contextos encontra aquela que seria a ação adequada de acordo com a sua própria natureza, de acordo com o que cada um de nós seria capaz de suportar ou de alguma forma implementar enquanto ação, né? Então, com isso a gente fecha o quadro e agora eu estou aberta para as perguntas de vocês.